Pessoal, tranquilo? Galera, eu vou dar mais uma dica aqui pra vocês. Barulho na pinça de freio do Astra. Pessoal, tem um problema aqui nessa mola dele aqui, ó, de apoio. Tem vez que ela fica sem pressão. Do modo de montagem, desmontagem, ela acaba perdendo a pressão, acaba entortando ela. Então vocês pegam, vocês trocam e o barulho continua. Aí vocês vão vir aqui no pino, o pino guia dele aqui, aí não tem folga, tá tudo certinho. Aí vocês fazem substituição. Vamos supor, tem o pessoal que troca até o guia da pinça, troca a pinça e o problema não resolve. Pode ser que de vocês pode resolver trocando só a mola da pinça. Aí vou mostrar para vocês que pode ser também, tá? Conforme o barulho permanece, vocês andam muito tempo e acaba danificando a pastilha de freio, tá? Vocês trocam, faz a substituição da mola e troca o guia e o problema continua. Vou mostrar para vocês aqui, que eu já deixei solto aqui, pessoal, só para mostrar para vocês aqui. Vou tirar aqui, que é uma mão meio difícil aqui. Beleza, aqui, ó, vocês podem ver que tá até sem pressão, ó, porque quando vocês colocam a mola nova ou ela boa, a pastilha ela já entra um pouco dura. No caso aqui, ó, tá folgado, ó. Ela fica fazendo barulho de ferro batendo quando passa em buraco, e quando pisa no freio o barulho some. Então, olha o que acontece aqui. Eu vou tirar aqui, ó, para vocês verem. Ó, aqui, ó, ela acaba machucando e tirando um pouco do material nas duas pontas. Tá vendo? Aí danificou aqui minha pastilha de freio. Então, no meu caso, para me resolver o meu barulho, eu tenho que trocar minha pastilha de freio. Não sei se vocês conseguem ver aqui, ó. Ó, tá vendo aí? Aí justamente onde que tira folga. Aí agora ela fica batendo. Quando passa em buraco, ela fica parecendo um ferro batendo. Pisou no freio, sumiu o barulho. Então fica uma dica aí pra vocês. Barulho no piste de freio. Vocês trocam os pistãozinhos, nada resolve. Mas antes de trocar o pistãozinho, verificar se eles estão inteiros, nenhuma ondulação. Então, para não haver necessidade de trocar à toa. Tá? Então fica mais uma dica aí. Observar antes de trocar a peça. Tira a pastilha de freio, verifica se tem algum desgaste aqui e se tem folga. Quando vocês desmontar tudo e colocar até uma mola nova, eu no meu caso aqui eu dei um pouco mais de pressão para me verificar aqui, né? Dei uma entortadinha aqui para ele aumentar a pressão aqui, e mesmo assim eu coloco aqui a pastilha aqui, ó, ela entra muito fácil, ó, ela entra com folga, ó. Então ela fica jogando, aí se passa em buraco, ela fica uns barulhinhos de ferro batendo. Então, galera, a dica é essa aí, beleza? Aí qualquer outro probleminha eu posto o vídeo aí pra vocês aí. Tchau, tchau.